Na tarde desta quarta-feira, o prefeito de Araruna, Vital Costa, esteve na comunidade Varelo, com o objetivo de ver em loco a continuidade das obras estruturais que a prefeitura está executando com recursos próprios na Escola Municipal Nossa Senhora da Luz. Estamos aqui na Escola Nossa Senhora da Luz. Essa escola que, quando chegamos na gestão, se encontrava em péssimas condições. Tínhamos essa escola, o São José e a Escola da Serra Verde. E estamos nucleando essa escola. Hoje estamos ampliando. É mais uma pintura. É mais uma escola a ser reformada. Nós melhoramos as salas de aulas, colocamos cerâmica, trocamos todas as carteiras para que assim possa atender melhor os nossos alunos. Estamos fazendo o refeitório com a cozinha e deixando exatamente em condições dignas de receber os nossos alunos. Aqui nós recebemos todos os alunos da Serra Verde e do São José, assim como os alunos do Varelo de Baixo. Então essa escola está nucleada, ficando em condições plenas para que possa atender todos esses alunos. A gente diz, a gente faz. Tá trabalhando, tá! Tá vendo aí? A prefeitura trabalha, sua vida melhora. Trabalho, trabalho, trabalho!